Fala aí pessoal, beleza? Eu sou o Mil e no vídeo de hoje eu confesso que tava aqui na correria, falei, pô, o que que eu faço, o que que eu faço? Vamos dar uma olhadinha ali nos aquários que eu vou mostrar para vocês o que há de melhor aqui dos camarões que eu tenho. Tem coisinhas ainda ali, mas são coisas que eu ainda estou trabalhando, então hoje vamos mostrar uma reserva especial aí, tá bom? Não, vocês vão ver só no final. No final tem uma surpresa, hein? No final tem uma surpresa. Lembrando do nosso super card que está fixado no primeiro comentário, que leva você aí para as minhas mídias sociais, marketplace, para o meu site, que sai logo o site, vamos logo estreia. Beleza? Quem puder deixa aí o joinha, quem puder torne-se membro para poder ajudar o canal aqui a crescer com equipamentos e cositas mais. Beleza? Então, sem mais delongas, vem comigo. Meus amigos, então vamos ver o que que eu vou mostrar para vocês hoje aqui. Onda de calor, hein, gente? Tô comentando aí da nova onda de calor. Devemos tomar muito cuidado. Semana, uma semana complicada. Os nossos PRLs lindos e maravilhosos que estão aqui. Vocês já conhecem, né? Nem soltei ração hoje ainda. Andei fazendo as seleções aqui, hein? E o que que você faz, Mil, com os que, sei lá, você não curtiu a cor? Aí eu rebaixo eles pra categoria Red Crystal Grade A. Tá? Isso é bom, Mil? Oh, isso é ótimo. Quando você pega um camarão de um grau elevado e coloca com outros que estão um grau de coloração mais baixo, tendência de puxar. Tipo, essa é uma coisa linda. Machinho. Engraçada a lâmpada, ela tá começando a dar algum tipo de efeito, apesar que essa sombra rápida que passa também é em decorrência da saída lá do filtro. Como que tá? Estranho, né? Tem que ajustar. E limpar os filtros. Tira esse zoom aí, meu. Super Reds, olha como eles estão bonitinhos. Estão já chegando na idade reprodutiva, hein? Deixa eu desligar aqui o ventilador. Pera aí. A gente precisa economizar, né? Então, para não gastar tanto com energia, né, do ar-condicionado, então a gente fica com um mini ventilador. Tudo bem. Tô tentando aguardar aqui pra ver quem vai virar fêmea, etc. Que aí a gente pega e seleciona, vai pro aquário de baixo. Deixa eu ver você. Você. Deixa eu ver. Olha só que lindinho. Você é uma menina, você é um menino? É menino ou menina? Deixa eu ver. E caramba, tá ruim hoje o zoom, hein? Vamos lá, foco. Tá com cara de ser... cara de ser menino. Mas você tem que aguardar mais alguns dias. A coloração tá boa. Eita, só de passar a redinha aí dentro, já os bichos já sentem o gosto na água. Ô, bichos danados, hein? Vocês querem uma Osaka Premium? Deixa eu ver aqui o que eu consigo pra vocês. Ah, vai uma... vamos de base, coxi. Pra subir a coloração, deixar mais vermelho. Deixar mais vermelho. Tira o zoom, meu. Tira o zoom e joga aí a raçãozinha. Vamos ver. Pará, caiu. Deixa eu encontrar. Encontraram. Deixa eles aí saboreando. Muito bom, né? Que você joga assim. E aí você fica só de olho, né? Pra selecionar camarão. É muito bom. Pra observar. Tirar foto e fazer vídeo. Também é. Aqui embaixo tá indo bem, ó. Tendência é fazer assim, ó. Tirar esses aqui, ó. Que é o Santa Claus, ó. Totalmente vermelho. Isso aqui eu já tô selecionando já. Que é prata da casa. Ao fundo ali a mamãezona bonita.
aprovada. Já são matrizes antigas. Tá chegando a hora de renovar a frota. Por exemplo, essa daqui, ó, é daquela leva lá de cima, que é uma menina. Olha só, temos uma surpresa aqui. Vamos ver aqui em primeira mão. Você tá ovada, neném? Mira aí pro papai ver, porque eu tô achando que você está sim, senhora. Aham, tá sim. É, sim, senhora. Está ovada, olha ela lá. Tadinha, tá ovadinha. Que maravilha. Aí você deixa eu muito contento. Pouquinhos ovos ainda, né? Primeira gestação. Mas já tá muito bem, obrigado. Muito bem, obrigado. Ó, tá com a cor bonita já, ó. Agora é esperar nascer. Provavelmente o marido dela é esse cara aqui, ó. Cor bonitona. Ela ainda vai desenvolver mais cor, viu? Consegue ficar mais vermelho. Bonita, tá bonita. Contente, contente. Falando em contente, para finalizar o vídeo de hoje um pouquinho mais curto, aqui o aquarinho dos White Ghost, né? Eu não sei se eu vou conseguir mostrar, mas tem filhotinho aqui. Nasceram dia 7. Nasceram dia 7. Mas estão muito miúdos ainda. Deixa eu ver se consigo ver alguém aqui. Difícil. São bem pequenos. Tô vendo um ali, ó. Deixa eu vou pôr a lente macro. Vamos ver se a gente consegue. Espera aí. Voltamos, ó. Vamos ver se chega lá no zoom. Ah, chegou ali, ó. Dá pra ver aí, ó lá, ó. Filhotinho, ó. Só que já não tá com a resolução muito boa, porque dando zoom com a lente macro, mas tá ali, ó. Filhotinho. Claro, né? Onde tem um, tem mais. Mas estou bem contente. Camarão que eu venho batalhando pra fazer esse bicho cruzar. Nossa, uma luta. Enfim, consegui. Eu tenho alguns filhotes, acho que tem mais ovada. Então logo a gente consegue fazer um vídeo melhor aqui para mostrar eles. Ainda mais quando tiver bastante, né? Aí fica legal. Ó, Equidize aqui, ó. Talvez teremos surpresinhas. Logo. Vou observar melhor aqui. Beleza, meu povo. Então, por hoje é só isso mesmo, viu? Então, pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ai, tô muito contente de ter visto aí o White Ghost Bee com filhotinhos já no aquário. Oh, demorou, viu? Demorou. Foi uma tarefa bem complicada. Acho que é isso. Dúvida, crítica, sugestão, manda aí nos comentários, tá certo? Não se esqueça do nosso super card, lá dá pra fazer várias coisas, inclusive fazer consultoria, me achar através do WhatsApp para participar do grupo de membros ou de não membros, e eu acho que é isso daí. Beleza? Então nos vemos no próximo vídeo e valeu!